Procesul luta ba autodeterminasan povuna nasan Timor-Lestinian a sua imbarat sacrifica sirnian o di fakaran barai dobin Timor-Leste. Une husikela memoria furak oi oi memoria nebe husikela balung moru no balung midal. Husi memoria hirak nebe husikela ba povuna nasan Timor-Leste. Idamak a sua imbot sarjentu comandanti Achilles nebe sacrificania an barai dobin Timor-Leste. Honinia sacrificiu nebe makalo hodi defende povu nasan Timor-Leste sura la bele ba dedicação nebe makalo basa asuaine lakonia vida Laos tang inimigo makakoto mai be mate tang funu malukrasi basa divergência ideologia hodi ikusmai resulta asuain botne tenki lakon vida iha ilaran Fusi filafali ninia funumalu ka compatriota da luta sira. Tebes duni asuain bot, komandanti Achilles la convida fusi ninia funumalu sirasi. Basa fununebe hahu, hamutu ho partidu fretilin, o briga asuain sira, ten kita maduni ba iha partidu, odinune kumunga tomak ba ideologia marxista-leninista. Mai be sargento Achilles nebe la concorda ho principio ideologia husi partidu nian mak ikus mai resulta tenki la convida husi ninia funu malukrasi. Precisa tatene hahu kedas iha primeru momentu sargento Achilles defende principio ba luta autodeterminasan povuno nasan Timor-Leste nian. Ne ia memoria nebe arkiva husi RTP internasional. Nota katak ia tinan rihun ideatusia hitnulu resin lima. Sargento Achilles. Fo ona treinamentu ba kriansa sira. Hodi preparaan atu tubarai meti. Hodi resisti funu hasuru Indonesia. Nebe si halo invasão ba territori Timor-Leste. É o militar mais graduado aqui do Pedrão de Cavalaria da Cabaia, não é? É que está o senhor em pessoa a cuidar da educação física das crianças. Educação física, literária, alimentação, isso é tudo o que é necessário ajudar assim, o pessoal que pertencia ao antigo regulamento do ministério. Ah, portanto ele era. Esses são filhos de crianças que faziam parte do lado do seu pai? Do meu pai, sim. E vi os desamparados, tive que os trazer para aqui para ir para mais tarde poder substituir a gente. Pois, portanto, estes jovens, estas crianças estão a ser preparadas para, e para a luta, não é? Estão preparados para defender-se, defender o seu território. E tem aqui uma zona muito difícil, que é aqui próximo da fronteira com a Indonésia. Como é que têm corrido as coisas? Eu queria dizer que qualquer um deveria que viesse armado aqui, que viesse a agir contra a gente defende-se. Portanto, aquilo que era a independência do Timor-Leste? Desde que Portugal não quer, já não quer tomar conta, por assim dizer, eu por mim sempre compreendo que Portugal abandonou-nos. Portugal abandonou-nos, nós temos que viver a nossa própria questão. Então, se Portugal não tivesse feito cá, não lutava pela independência? Se Portugal estivesse cá, eu via logo que Timor, depois de ter possibilidade de estar independente, tinha que ser independente mesmo. Eu sei que o senhor, contaram-me, que o senhor tem em sua casa bandeiras portuguesas desde há muito tempo, há longos anos. Sim. Por quê? Porque é uma tradição que o povo já guarda e o Deus, como dizer, que o senhor teve sempre respeito àquilo, eu não quero fazer mesmo que seja independente, também é aquilo, é uma relíquia que eu guardo sempre para mim. Então faço favor de continuar a dar a lição às crianças. Muito obrigado. Atenção, Luís Padres. Não. Nemak memória histórica, husi comandante bot, sargento Achilles. Nebe fohela treinamento,
ba asua in criança sira, nebe iha tempo difícil, fo ona sirnia an, oinsa prepara mentalidade no fisicamente, atu hasoru inimigo nebe hakara ocupa territori Timor-Leste. Sargento Aquiles iha era colonia portugues nian, ativo tebtebis iha tropa portugues, no enhira iha ona 25 abril, ha foin moço Revolução Flores ia Portugal, e cusmai, halo asua in botne, fo tomak nia vida, barai Timor Lorsa, oinsa tu barai metin, ha mutuk ho asua in sirselu, nune bele lori Timor Leste, no povu dané, atinzi ba vitória independência ninian. Mas que nune, iha era ocupação indonésia nian, Sargento Aquiles, nebe hakat ba iha direção Ponta Leste. Iha ona divergência, ho saudoso sirselu, nebe iha direção Centro Leste nian. Por ikus mai, resulta, ten ki hakotu vida husi Sargento Comandante Aquiles nian, iha direção Ostiku Vemasin nian. Nemak realidade ba pasazin luta asuain bot Sargento Comandante Aquiles ninian. Ia sasin balung nebe fohela testamunya ligado ba Comandante Aquiles ninian. Wain hira direção superior luta nian balung hakere karta hobo luliafuan kamarada. Sargento Comandante Aquiles la aceita holiafuan kamarada. Mune iha karta nebe resposta. Boludei ma companheiro da luta. Usi asan hirakne, maka resulta saudoso comandante Aquiles. Retan desarma, usi tropa funumalu kurasi. Tan considera saudoso comandante Aquiles, la kumulimbang hodi adere ba iha partido Fretilin. Mas que nune, pasazin sirnebe makliu, nudar experiência luta. Basa asuain hirak nebe, hahu kedas iha primeiro momento, defende politika autodeterminasaun, ba povo no nasaun Timor-Leste, liu husi strategia, no funu naruk ne, makalo sire apriende diaklitan, hodi ikus mai, totinan rihung ida atusia, wal nulu resim ida, hafoin kairala sana guzmaun, reorganiza hikas funu, hare husi experiencia nebe akontese, makhalo mudança sesuai oin, hodi implementa vali politika undad nasional, hodi ikus mai hakotu duni funu nebe dura tinan ron resinghat, wain hira hasoru nasang okupante Indonesia. Nemak memoria luta, husi saudoso Comandante Aquiles, nebe iha era independensia, dala wain emala teminaran. Maibe, hahu kesia primeiro momento, husi memoria luta, saudoso Comandante Aquiles nian, hatudu momos, asua indane, hatudu dunia atembrani, hudi hahu keras ya momento difícil nian, tane as prinsipu humanismo, hudi defende ukun rasikan ba povo no nasaun Timor-Leste. Reportazen, Sial TV.